pode ir meio devagar. E agora? Nessa? Na outra, na outra, na outra. Lá no caminhão? É. Aqui dá pra você filmar aqui. Centímetros. Dá uns 80 centímetros aqui. Lá no centro. Tá cortando. Levada. Saiu uma senhora agora de pouco daqui. Ah, é? Cada face eu coloco. Tá, tá. Eu digo a tabela, né? Olha, tem até um fogão ali, né? Mas esse fogão é uma beleza. Mas então, olha. Beleza, viu? Ele tá filmando, viu?